Salve galera, eu sou o Bruno Bar e estou aqui para mais um vídeo. Muita gente mandou nos comentários aí perguntando quanto é que custa um carro de drift. Isso é uma pergunta bem legal, bem bacana. Muita gente tem curiosidade mesmo em saber. Porém, é uma pergunta que não dá para responder assim na lata, porque depende muito do carro que você vai comprar. Drift é uma categoria bem bacana que não existe muito regulamento. Basicamente, você precisa ter um carro tração traseira e eles têm um limite de largura de pneu. Mas tirando isso, pode ter qualquer carro que você quiser. Carro novo, carro velho, BMW, Chevette, Mustang, tudo que você imaginar com a potência que você quiser, o drift aceita. Então, para responder essa pergunta, eu decidi fazer vários vídeos. Vou falar um pouquinho quanto que custa uma BMW, um Chevette, e hoje nesse vídeo eu vou falar quanto é que custa um 350Z de drift. De todos os carros que eu falar, eu vou estar sempre falando uma configuração mais básica, assim. Porque além do carro que você quer comprar e de ter vários preços, tem milhares de opções de upgrades. Você pode gastar no mesmo carro 50, 300 mil reais, por exemplo. Aqui eu vou falar mais ou menos o básico, o necessário para você começar a fazer drift, que eu acho que isso que a galera tem mais curiosidade, para quem quer começar, quem tem vontade de iniciar no drift, para ter uma noção de custo. O mais caro do 350Z é o próprio 350Z. Aqui no Brasil é um pouco difícil encontrar ele. Ele tá um carro muito caro. A galera que tem, tá segurando, não tá vendendo, tá valorizado. Tá em média 80, 90, tem 350Z até por 105 mil reais. Tá muito caro, tá quase o preço do 370Z. E acho que esse é o maior empecilho de quem começar a fazer drift com o Zeto. Porém, a vantagem é que o Z é um carro muito foda. Pode comprar um Z pra fazer drift e ao mesmo tempo ter ele pra rua, né? Precisa modificar ele de tal forma que ele se torne um carro você não consiga andar na rua. Eu fiz isso com o meu porque eu sou meio retardado. Então vamos falar um pouquinho dos itens primordiais para você que quer começar a fazer drift com 350Z. A primeira coisa que eu aconselho a vocês fazerem é trocar a roda. Não que a roda que vem no carro seja ruim, na verdade ela é muito foda. Uma roda forjada da Race é muito top, muito leve, só que ela é 18 polegadas. E vocês sabem que pneu 18 é muito caro. Então, primeira coisa, troca a roda, coloca a roda 17, por dois motivos. O pneu 17 é muito mais barato e o Z, apesar de ele ser forte, V6 com quase 300 cavalos, ele é um pouco amarrado. Então a roda 17 vai deixar o carro mais solto e vai fazer um drift mais facilmente. A segunda coisa que eu indico nesse carro é a suspensão. Originalmente, assim, ele é um carro um pouco mole. Nas curvas, ele balança bastante. Então, eu recomendaria trocar a suspensão dele. Tem três formas de você fazer isso. Colocando uma mola esportiva, vai deixar o carro um pouquinho mais duro, mas não vai ajudar tanto. Vai gastar em torno de 2 a 2.500. Dá pra você preparar a suspensão. Você manda pra uma preparadora, eles vão lá, mexem, deixa a suspensão mais rígida. Vai gastar em torno de 3 a 4 mil reais. E a melhor maneira que eu indico é colocar uma coilover. A suspensão toda nova. Tem vários tipos de regulagem pra deixar o carro mais alto, mais baixo. Vai gastar em torno de 5 a 6 mil reais. A suspensão que eu uso é da D2 Racing, uma suspensão muito top que eu indico demais. Ficou outro carro grudado no chão, na mão, muito firme, e eu indico muito. Alguns itens de segurança também acho que são necessários. Banco concha para o motorista é bem importante. O banco original 350 ele é de couro, ele não agarra tanto, então acaba ficando meio solto dentro do carro. Eu indico muito um banquinho concha. Vai gastar em torno de 2.500 a 3.000 reais. Cinto quatro pontas é bem importante também. Vai custar em média aí 800 a 1.000 reais. Porém, para colocar esse cinto, preciso fazer uma barra. Essa barra que vocês estão vendo aí se chama Harness Bar. Ela serve para justamente fixar o cinto e dar mais estabilidade para o carro. Nos Estados Unidos, eles vendem a 250 a 300 dólares. Vai sair aqui por tipo, quase 2 mil reais. É muito caro. Eu peguei as fotos da internet, levei no serralheiro. Ele fez tipo perfeito para mim, ficou muito top. E eu gastei 600 reais. No máximo, vai pagar uns 800 reais. Freio de mão hidráulica é uma coisa muito top que eu indico. No meu carro é bem simples, mas funciona perfeitamente. Eu nunca tive problema de falha e tal. Então acho que vale a pena. E a galera tem medo de fazer. E o pessoal é um pouco receoso de fazer. Acho que estraga o carro e tal. Mas é bem simples, bem fácil. Custa muito barato. Gastei 1.500 reais pra fazer. O cilindro mestre, que tem alavanca pra puxar, eu paguei 400 reais no Mercado Livre. Toda a linha de freio eu fiz junto com o Israel lá na oficina. Eu gastei uns 200 reais de material. Pra fixar a pinça aqui atrás, eu tive que fazer um cavalete. Fiz um serralheiro mesmo. Deu um pouco de trabalho porque a gente precisou tirar todas as medidas. Pinça de freio eu paguei 60 reais cada, comprei no ferro velho mesmo, é muito barato, 1.500 reais ao todo, funciona que é uma maravilha, não dá problema, só tem que cuidar sempre com o fluido de freio que às vezes acaba vazando, mas recomendo demais. E o bacana é que dessa forma você mantém o freio original, ou seja, se tiver algum rompimento na linha e tal, você não prejudica o freio, você mantém o freio tudo certinho e se um dia quiser tirar, quiser parar de fazer drift, tá tudo original no carro, não tem gambiarra, não tem nada. Um outro item que eu acho que muda muito a tocada no drift é o diferencial blocado. Originalmente o 350Z, ele vem com diferencial de viscosidade, chamado VLSD. Não funciona muito bem, porque começa a aquecer esse fluido e rapidamente ele funciona como diferencial aberto. O grande problema do diferencial é que custa muito caro.
Eu paguei R$3.500 porque minha mãe, ela trouxe da Europa, assim. Ela foi fazer uma viagem e eu mandei no hotel dela. Vocês têm ideia, galera? Pensa num ovo de Páscoa, todo de alumínio, pesa tipo uns 18 quilos. Vocês pensam a cara da minha mãe quando ela recebeu no hotel? Ela ficou muito puta. Falou, não vou levar. Aí eu falei pra ela o preço. Aí ela, ah, tá bom. Só dessa vez, Bruno. Então ela trouxe pra mim no avião, passou na alfândega, tudo certo. Mas se vocês trouxerem de fora por importação e tal, pagar todos os impostos, vocês vão pagar 8 a 10 mil reais. Caro pra caramba, eu sei. Mas se vocês puderem, eu aconselho muito. Uma outra forma de bloquear as rodas é soldando. Funciona bem. Mas se você quer ter o carro pra rua e pra pista, eu acho que vai ficar muito ruim. As rodas vão girar ao mesmo tempo, ou seja, você vai fazer uma curva, ele vai ficar estralando assim, parece que o carro tá se quebrando todo. Mas se não tiver outra opção, se você botar o carro só pra pista, eu acho que fica bem mais barato. Vai gastar uns 300 pila aí no soldador. O meu carro, ele não tem nenhum upgrade de motor. Eu fiz remapeamento recentemente, mas como é um carro aspirado, ele não ganha muita potência. A gente estimou que ele ganhou 10, 12 cavalos. Eu acho que é muito pouco pelo preço que custa. Como eu tenho um patrocínio da Reuk que faz todo esse tipo de reprogramação, a gente acabou fazendo pra testar o carro, pra ver como é que ele se comportaria. Mas vai muito de carro pra carro. Tem carro que ganha muita potência, tem carro que não ganha tanto. A questão é, o 350Z com motor original faz drift muito bem. Com todas essas modificações que eu falei, ele vai ser um carro muito top, competitivo. Você vai ter grandes chances de disputar campeonatos e tudo mais, sem problema algum. Uma reprogramação você vai pagar em torno de 3 a 4 mil reais. Depende muito também da empresa e tal, mas em média é uns 3 mil reais. Um outro item que eu acho top, não é obrigatório, mas acho que muda muito, é o kit ângulo. O pessoal chama de kit naro, angle kit, vários nomes, mas serve pra mesma coisa, que é aumentar o esterçamento da roda. Esse kit faz com que a roda vire mais. Isso é muito importante porque, como vocês sabem, o drift é meio que andar de lado. Então, às vezes, você passa do limite do carro e acaba rodando. Se você tem um kit desse, você tem aquela margenzinha a mais pra conseguir recuperar o carro. Vale muito a pena, eu acho que muda muito a tocada. Porém, é um equipamento que eu não indico pra você instalar logo de cara. Tenta andar com o carro mais original e tal, pra você pegar a manha. E aí, com o tempo, você vai evoluindo, você instala esse kit. Se você instalar já logo de cara, você vai ficar muito mal acostumado e acho que vai prejudicar a sua tocada a longo prazo. O kitzinho ângulo aí eu já mostrei em outros vídeos. Kit ângulo desse você vai estar pagando em torno de 5 mil reais. Esse kit é da ProEx, é uma empresa aqui do Brasil, é um kit réplica do kit Max lá do Japão. Ou seja, eles não inventaram nada, eles já pegaram um negócio que funciona, que é top, que é um dos melhores kits do mundo. E eles fizeram no Brasil, ficou muito mais barato, lá pagaria uns 8, 10 mil reais. Aqui você paga metade do preço, é um kit muito bom, muito resistente. Eu já sofri aquela pancada com o Lúcio, o Chevette, que vocês viram no vídeo. E os danos foram mínimos, assim, eu consegui voltar, deu uma entortada e tal. Mas está funcionando perfeitamente, então é bem resistente. Eu tenho aqui um volantezinho esportivo com saque rápido. Eu acho que é bacana esse volante, uma pegada mais firme. Ele é de camurça porque eu gosto, porque desliza mais. O couro às vezes acaba suando e atrapalha um pouco. Um volantezinho desse com kit vai pagar em torno de 1.000 a 1.500 reais. Uma outra modificação que não custa nada é depenar o carro. No começo eu fiquei com muita dó de fazer isso. Eu fui tirando tipo um pouquinho de plástico, um pouquinho ali, um pouquinho lá. Quando eu vi, o carro tava sem forração nenhuma. Atualmente eu tô andando com meu carro com bastante alívio de peso. Além dessa forração, eu tirei ar-condicionado, tirei um monte de coisa. Eu estimo que eu consegui reduzir uns 150 quilos. Tem bastante coisa ainda pra fazer. Eu vou arrancar toda essa barra, vou botar um Santo Antônio e tal, pra deixar o carro mais firme, mais rígido. E ainda consegui arrancar um pouco de metal, assim, que tem bastante metal no 350Z. Agora, o item que eu mais recomendo, galera, é esse aerofólio aqui. Olha, pelo que a gente passou no dinamômetro, eu estimo que deu de 40 a 50 cavalos na roda. É um baita do upgrade. E outra, eu botei um adesivo APR, que levou em mais 20 cavalos o carro, além de vários outros adesivos que eu tenho aqui. Com todos esses adesivos juntos, eu estimo que o meu carro tá aí com mais de 800 cavalos. É, então eu recomendo encher o carro de adesivo, que tá bastante cavalaria. Tá, é zoeira, tá, galera? Não dá porra, só dá peso. Então, considerando que você compre um Z por uns 85 mil, com todos esses upgrades e tal, você vai gastar em torno de 110, 120 mil reais. O carro pronto, montadinho, já preparado para ir para a pista e derreter muito pneu. Então é isso, galera. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. É um pouco teórico, eu sei, mas eu tentei fazer da forma mais contraída possível. Não dá pra fazer um vídeo tão divertido assim, falando de tantas partes técnicas. Se vocês querem saber mais quanto que custa um Chevette de drift, uma BMW de drift, deixe no comentário. Se vocês querem saber de outros carros também, joga aí nos comentários que eu vou tentar fazer um vídeo. Eu não sei muito sobre todos esses carros, mas aí eu vou atrás, vou pesquisar. Tem bastante amigo meu que já montou e eu vou até lá pra gente fazer um vídeo top. Galera, não se esqueça de se inscrever no canal, dar um joinha no vídeo. Eu tenho muito vídeo top pela frente pra postar aí, vídeo de drift, vídeo fazendo besteira. Então, se você quer ver todos esses vídeos, ajuda a gente no canal a divulgar bastante e eu conto com a ajuda de vocês aí. Valeu, galera, fui!
Música.